Olá, hoje eu vou mostrar para vocês essa montagem de uma fogueira artificial. Vamos precisar de madeira, de ventilador, de tecido assim, 1,5 m de tecido, transparente, bem leve o máximo possível, da cor de fogo, laranjado, é o que eu estou usando aí. E vamos precisar também de um refletor. Refletor que tem a luz de cor amarela. Então vamos lá agora para a montagem da fogueira. Vamos colocar aí os primeiros 4 roletes, né? Fazer o quadrado primeiro. Aí para logo em seguida a gente colocar o ventilador já no jeito. Já o ventilador centralizado, bem no centro mesmo. Aí já com o tecido você corta ele em formato de fogo, viu? De chama. Amarra no ventilador, bem no centro. Aí tá o refletor. Coloca um do lado. Se tiver só um só serve. Eu vou usar 2 aqui, né? Um de cada lado. Mas se você tiver só um, pode ser só um mesmo. E continua o processo aí de colocar os roletes. Vamos lá. Agora vamos fazer o teste, ligar o fogo e acender as luzes. Aí já tá vendo que o tecido é bem transparente, mas de cor, ele tem a cor amarela, alaranjado. Aí já tá com o refletor ligado também, entendeu? Fica bem bonito, tá claro em dia. Agora vamos ver à noite. Agora vai chegar, vou dar pausa no vídeo, né? E à noite vou ligar pra gente ver como fica à noite. Ó, bem bacana mesmo. Parece mais mesmo com fogo. Muito bonito. Olha, já é à noite, né? Ó, a naturalidade que dá do fogo. O tecido cortado em forma de chama, com essas orelhinhas nas laterais, tá vendo? Fica bem parecido com fogo. Para baixo ele não precisa fazer a orelha, até 1 metro mais ou menos ela é reto, né? Aí para cima que você faz as orelhinhas, o formato e a chaminha do fogo. Aí compartilhe, deixe seu joinha. Edmilson Ribeiro, estamos no Facebook, no Instagram e no YouTube. Edmilson Ribeiro, Fogueira Artificial 2021.